Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o Alessandro e hoje nós vamos fazer o core training. Para o core training vamos precisar só do colchonete e de um peso. Vamos ter dois blocos, cada bloco com quatro exercícios, com intervalo de 30 segundos ao final de cada bloco. Vamos lá? Primeiro exercício do primeiro bloco é o alpinista. Então, apoio as mãos no chão, largura entre as mãos a mesma largura dos ombros, braço aqui na linha do ombro, tronco e quadril alinhado. Vai flexionar quadril e joelho, trazendo o joelho até aqui próximo do peito. Vai alternar o outro lado, alternadamente durante 30 segundos, o mais rápido que conseguir, sem deixar o quadril cair. Segundo exercício é a flexão de quadril, sentado. Então, sentou, vai estender as pernas, abdômen contraído. Apoia a mão aqui, vai elevar as pernas. Então, elevou até o máximo que conseguir, desce e sobe, desce e sobe, sem encostar no chão. Durante 30 segundos. Terceiro exercício é o abdominal completo com peso. Então, vai pegar o peso. Pés apoiados aqui no chão, deitou. Traz o peso aqui próximo do peitoral. Vai subir o tronco, utilizando a força aqui do abdômen. Então, mantém a contração. Subiu. Desce devagar. Repete o movimento. Durante 40 segundos. Quarto exercício é a ponte com os pés avançados. Então, deitou, vai elevar o quadril, avançou os dois pés, sem deixar o quadril cair, vai mantendo a posição durante 40 segundos. Finalizou, 30 segundos de intervalo, repete o bloco novamente 3 vezes. Vamos lá? Alpinista, 30 segundos, prepara. Valendo, vamos. Bora. Aí, flexão de quadril, 30 segundos, preparou, bora, vamos. Vamos. Aí, abdominal com peso, preparou, bora, valendo. Forçar. Aí,
ponte com os pés avançados. Preparou? Valendo. Vamos. Vamos forçar. Bora, mais 10 segundos. Aí, 30 segundos. Recupera o fôlego. Dez segundos. Vai preparando o alpinista. Preparou. Valendo. Vamos. Forçar. Bora. Aí. 1 flexão de quadril. Lá, preparou. Valendo, vamos, bora. Forçar. Aí. Abdominal com peso. Preparou. Valendo, vamos. Forçar. Vamos. Aí. 1 ponte com os pés avançados. Preparou. Valendo. Vamos. Bora forçar. Vamos, concentra. Cinco segundos. Aí, 30 segundos. Vamos para a última rodada do primeiro bloco.
Ora, alpinista, preparou? Valendo. Ora. Aí, flexão de quadril, preparou, valendo, vamos. Forçar. Aí, abdominal com peso, preparou, valendo, vamos. Forçar, aí. Ponte com os pés avançados, preparou, valendo, vamos, forçar. Ora, aí, primeiro bloco finalizado. Agora vamos para o segundo bloco. Primeiro exercício do segundo bloco. Abdominal canoa. Então deitou. Vai estender braços e pernas. Vai elevar as pernas. Vai elevar os braços. Fazer uma pequena aqui flexão de tronco. Mantém na posição durante 40 segundos. Segundo exercício é o X-up. Então, mantém aqui na posição deitado, vai afastar as pernas e afasta os braços, mantém estendidos. Vai fazer um movimento contralateral, então vai subir o tronco com uma mão de encontro à outra perna. Então, vai subir ao mesmo tempo, braço e perna. Encontrou, tocou na ponta do pé, voltou, repete do outro lado. Fazendo um movimento sempre contralateral. Braço direito. No pé esquerdo, braço esquerdo, no pé direito. Durante 40 segundos. Então, subiu, desce devagar. Subiu, desce devagar. Terceiro exercício é a prancha frontal. Então, apoiou os cotovelos no chão, braço mantém na linha do ombro. Tronco e quadril alinhado.
abdômen contraído, mantém na posição durante 50 segundos. Quarto e último exercício é o cat and dog. Então, posição aqui de quatro apoios. Vai puxar o ar, envergando a coluna lá para cima. Então, alonga bem. Solta o ar, vai descendo. Enverga lá para baixo. Alonga bem, vai olhando lá para cima. E repete. Durante 40 segundos. Repete 3 vezes, 30 segundos de intervalo ao final do bloco. Vamos lá? Abdominal canoa. Preparou? Valendo, vamos! Forçar. Aí. X-up. Preparou. Valendo, vamos. Vamos. Bora. Aí. Prancha frontal. Preparou. Valendo. Forçar, concentra, respira. Vamos, mais 10 segundos. Aí. Cats and dogs. Preparou. Valendo. Vamos. Bora forçar. Sente alongar bem. Aí, 30 segundos. Já prepara. Abdominal canoa. Preparou. Valendo. Vamos.
Aí, exato, preparou, valendo, vamos. Forçar. Vamos. Aí. Prancha. Frontal. Preparou. Valendo. Forçar, concentra. Dez segundos, vamos. Aí, cats and dogs, preparou, valendo, vamos. Aí, 30 segundos. Vamos para a última rodada. Vai preparando. Abdominal canoa. Preparou. Valendo, vamos. Aí, exato, preparou, valendo, vamos. Força. Bora. Aí. Prancha frontal. Preparou? Bora. Valendo, 50 segundos, vamos.
Concentra. Forçar, vamos. Dez segundos. Aí. Para finalizar, cats and dogs. Preparou? Valendo, vamos. Vamos. Aí, alongou aqui para finalizar. Aí, isso aí, pessoal. Finalizamos. Espero que vocês tenham gostado. Valeu e até o próximo treino.